hora do Valdir, pô. Você foi direto pro caixão e já tá fazendo bom uso dele. Eu pulei no caixão, só faltou entrar, né? Essa Não abelha deu aí, boa, não. Everton. O que dá Quê? dengue? O que dá dengue O que aconteceu? Tá fazendo barulho no microfone? aí? Sim, os que dá dengue aí. Bugou aqui, amigo. Passei Eita, minha andando por câmera tá cima do girando. braço do Valdir. Ai meu Deus. Peraí, meu Dark Souls bugou. Ai meu Deus. Vocês vão ficar tontos na live. Aí. Meu Dark Souls bugou com girando ali até igual um louco. Valmir. Valcir, Carrasco. Por que Valcir seria novo Morreu. Dark Souls? Carrasco. Porra. Speedrun aqui tá como? Tá uma loucura, amigo. Tá Tá. morto, Valdir. Aproveita enquanto você não chega no sul, né? Foi aí. Passei a batalha, não peguei o item. O que aconteceu?